Será que o senhor podia ajudar nós? Olha, eu já vou avisando que eu não tenho nenhum dinheiro. Faz mais de duas semanas que a gente não vende nada. Por que que você não diz logo na minha cara que eu fiz cagada, que a culpa é minha? Por que eu tenho que vir ver minha filha escondida na pracinha, Daiane? Melhor na sua vida não se meter com gente que não presta pra fazer coisa que não deve. Quer morrer, moleque? Você está sendo indiciado por receptação de veículo roubado. Como é que você pode limpar isso? Sinto muito, mas esse medicamento acabou. O senhor tem um monte de filho. Não tem dinheiro para comprar remédio nem para um. Você levou mulher para dentro de casa. Já era, mas... Tira isso do ouvido para comer, Felipe. Porra, pai, qual é? Saiam daí! Sou maluco! Tião, o que você tem aí? Nada, me deixa. Então quer dizer que eu vou ser despedido, é isso? Melo, você precisa me ajudar a levantar essa grana. Pepino é teu e você vai resolver. Para de chegar primeiro! Acelera, pai! Johnny, você sabe que não tá sozinho. Não sabe? Vamos fazer o seguinte. Vocês vão pra minha casa. Que cara é essa, não, senhor? Amigo, esse frio vai aumentar.